Oi, oi, gente, tudo bem? Estamos aqui para mais uma live. Antes de dormir, tomar meu banho, eu gostaria de conversar um pouquinho com vocês sobre o e-book que eu fiz e que todo mundo está me pedindo. E que, como eu fui nos podcasts, eu não consegui explicar. Mas hoje foi um dia muito legal. Eu fui no Leão Lobo. Fui no Paranormal, foi excelente o meu dia. E eu espero que vocês tenham acompanhado tudo. Depois, quando eu saí lá do Leão, eu parei para atender o pessoal. Depois que eu atendi, fui lá e jantei. Então, gente, Chá, você não está cansada? Sim, tô bastante cansada porque eu saí do Leão Lobo. A gente parou em um lugar para me poder atender, né? Que, como eu falei para vocês, eu não posso deixar ninguém na mão. E depois eu fui jantar e, gente, lá onde eu fui é maravilhoso. Eu marquei o pessoal aqui no feed. Aí eles colocaram até uma plaquinha com meu nome, achei muito fofo. Então, queria agradecer eles pela janta. Foi excelente, maravilhoso. Gente, olha só. Eu vou fixar aqui o número das consultas, porque hoje e amanhã é o último dia, tá? Da promoção do primeiro lote de 57 com 77, certo? Então, é o último dia para você poder estar adquirindo esta promoção, porque eu vou fechar, né, gente, o primeiro lote para poder atender todo mundo e depois abrir outro, tá? Só que eu não sei quando que eu vou abrir o segundo lote. Por quê? Porque primeiro eu preciso atender todas essas pessoas aí do primeiro lote, certo? Então, quem quiser está aqui, o Pix, certo? Que é o CNPJ. E o comprovante, tu vai mandar pelo Telegram, tá? Vou fazer uma live, porque depois eu vou tomar um banho e brincar com o Zaquinho, né, gente? Porque ele também precisa de atenção, ele tem 5 anos, por isso que eu tô fazendo live aqui. Outra coisa bem interessante, gente, o que que tem nesse book, Eugênia? Eugênio, é muito legal, vocês não têm noção. Lá dentro dele tem códigos que eu criei para você atrair a prosperidade na tua vida, tá? Então, são códigos que eu mesma criei que vai atrair a prosperidade, coisas boas e portas abertas. E lá tem um bônus para você, que são os números da sorte. Então, tu vai amar. Ele fala de prosperidade, ele ensina você a ser próspero. Então, se você não adquiriu ainda, clica no link, porque tu vai ter, através dele, um bônus, que é os números da sorte, que tu vai ficar encantada. Aqueles números tu pode usar como código ou tu pode usar como para jogos. Mas sempre lembrando que nós precisamos ter o quê? Muito cuidado com vícios. A gente não pode induzir ninguém a vícios. Tanto que os números que eu coloquei lá foi a minha cigana que me deu. É por isso que eu coloquei lá, para que um dia, né, vocês possam jogar. E tem os códigos que eu preparei, que tu pode ativar para dinheiro em 24 horas, dinheiro imediato, para uma pessoa te pagar, para portas abertas. Ele tem 50 folhas. Eu sugiro que você imprima, que aí para te ler vai ficar muito bom, vai ficar excelente. É maravilhoso. Eu quero que vocês comprem, depois me mandem os feedbacks, tá? Eu tô com a voz bem irritada, que eu tô com um pouquinho de dor de garganta, tá, gente? Mas eu só tô passando aqui, então, pra falar do e-book, pra falar que meu dia foi incrível e que hoje e amanhã ainda tem a promoção das consultas do primeiro lote e depois não vai ter mais até eu não atender o primeiro lote, ok? Então, fiquem todos com Deus. Aproveite pra comprar esse e-book maravilhoso que vocês vão se apaixonar, tá? Vocês vão se apaixonar mesmo. E seja você também uma gênia, um gênio da lâmpada. E lá dentro, eu tenho uma atividade para vocês fazer, tá? Que é pintar a lâmpada e emanar coisas positivas. Tu vai poder fazer pedidos. É incrível esse e-book. Tu vai se apaixonar mesmo, tá bom? Um beijo no coração de vocês. E amanhã, os podcasts que eu vou mostrando tudo aqui. Um beijão e ótima noite. Fiquem bem.